Queridos irmãos e amigos, desejo que a paz do Senhor Jesus esteja sobre cada vida e em cada coração. Vamos hoje estudar a lição 10 da Revista dos Adultos. A lição 10, que será ministrada no dia 9 de junho de 2024, é o Dia do Pastor. Que Deus possa abençoar todos aqueles que têm conduzido o rebanho de Cristo. Amém, irmãos? Na presença do Senhor, ensinando a sã doutrina da palavra de Deus. A lição 10 tem como título Desenvolvendo uma consciência de santidade. Texto áureo. Segui a paz com todos e a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor. Hebreus capítulo 12, versículo 14. Verdade prática. Na jornada para o céu, devemos estar conscientes a respeito da necessidade de ter uma vida santa para nos encontrarmos com o Senhor. Leitura diária, somente o título de cada dia. A referência está na descrição do vídeo. Na descrição do vídeo tem algum conteúdo. Segunda, a palavra de Deus gera verdadeira santidade. Em João 17, 17, Jesus disse, santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. Na terça, um chamado para santificação na jornada. Na quarta, o propósito de ser como Jesus. Na quinta, a santificação inicial na jornada. Na sexta, a santificação progressiva na jornada. No sábado, a glorificação final após a jornada da vida cristã. Esse título aqui, na quinta, a santificação inicial na jornada, é aquele momento quando a pessoa se converte. Quando ela tem uma experiência com o Senhor Jesus, ela recebe o Espírito Santo na vida dela, ela é selada. Então é aquele momento que ela é santificada, que ela é separada para Deus, né? A palavra santo significa separado. Nós vamos ver no decorrer da lição. Então é essa primeira experiência que a pessoa foi santificada na presença de Deus. E depois tem a santificação progressiva. E nós temos quatro instrumentos para a santificação. A santificação progressiva, podemos falar sobre quatro instrumentos da santificação. O que é a santificação progressiva? É aquela santificação do dia a dia, da sua vida cristã, da sua vida diária. Todo dia você vai se santificando a Deus. Então essa é a santificação progressiva. E aqui no final é a glorificação final após a jornada da vida cristã, quando nós partirmos para o Senhor, né? Quando houver o arrebatamento, os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro, os vivos serão transformados, teremos o corpo então glorificado para entrar nos céus com o Senhor. Mas aqui nós temos quatro instrumentos para essa santificação progressiva. Nós, nesse momento, estamos nesse processo da santificação progressiva, porque nós já tivemos a experiência com o Senhor Jesus, já tivemos a santificação inicial. Agora nós temos a santificação progressiva, que a gente vai progredindo dia a dia na presença de Deus, a gente vai se santificando, vai procurando se aproximar de Deus. E quando partirmos no arrebatamento, teremos o encerramento da santificação com a glorificação, com o corpo glorificado, né? É a glorificação final que diz aqui a lição. Então, aqui, os instrumentos da santificação, dessa santificação progressiva, qual é? A palavra de Deus. Jesus disse: santifica-os na verdade, a tua palavra é a verdade. A oração. Também é um instrumento para a santificação. O Espírito Santo e o sangue de Jesus. Amém? É bom a gente decorar esses quatro instrumentos da santificação: a palavra de Deus, a oração, o sangue de Jesus e o Espírito Santo. Palavra de Deus, oração, sangue de Jesus e Espírito Santo. São os quatro instrumentos dessa santificação progressiva. Aqui no versículo de 1 Timóteo, capítulo 4, versículo 5, diz assim:
porque pela palavra de Deus e pela oração são santificadas. O quê? As coisas que Deus fez, está falando sobre abstinência de alimento. Mas eu gostaria de ler esse versículo aqui, esse texto, desde o versículo primeiro, na introdução da aula, para a gente poder pegar o contexto, né, do versículo. Mas o Espírito expressamente diz que em tempos posteriores, alguns apostatarão da fé, dando ouvidos a espíritos enganadores e a doutrinas de demônios, pela hipocrisia de homens que falam mentiras e têm a sua própria consciência cauterizada. O que é cauterização? É quando você tira a sensibilidade. Às vezes a pessoa está com uma dor aqui assim, tá no dedo, né? Alguma coisa assim, aí passa algum produto aqui que queima e tira aquela sensibilidade, cauteriza. Então a pessoa está com a consciência cauterizada, ela está insensível à palavra de Deus. É isso que Paulo está dizendo. Então, como está insensível à palavra de Deus, a mente está cauterizada, está insensível à palavra de Deus, esses homens falam mentiras, esses homens se corrompem e não falam a verdade de acordo com os princípios bíblicos. Versículo 3: proibindo o casamento. Até isso chegará a acontecer, proibindo o casamento. Falando que o casamento não tem que acontecer, e ordenando a abstinência de alimentos que Deus criou para serem recebidos com ações de graças pelos que são fiéis e que conhecem bem a verdade. Aqui que Paulo fala, está ordenando, né? Ordenando abstinência de alimentos. E no versículo 4, Paulo diz: pois todas as coisas criadas por Deus são boas, e nada deve ser rejeitado se é recebido com ações de graças, porque pela palavra de Deus e pela oração são santificadas. Ou seja, a palavra de Deus e a oração são santificadas as coisas. Ou seja, mas é um processo também de santificação para as nossas vidas, a palavra de Deus e a oração. Então eu queria trazer esse conteúdo para os irmãos sobre os instrumentos da santificação, palavra de Deus, a oração, o Espírito Santo e o sangue de Jesus. Isso antes da lição, nós vamos começar a lição daqui a pouco. Isso é um enriquecimento que eu estou trazendo do conteúdo para que a gente possa ter um crescimento espiritual. E outra coisa que eu gostaria de considerar com os irmãos é a respeito da expressão que nós encontramos em Isaías, que diz assim: agora estamos falando da santidade de Deus, tá? Que diz assim, Isaías capítulo 6, versículo 3: os serafins clamavam: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos Exércitos. Em Apocalipse capítulo 4, versículo 8: Santo, Santo, Santo é o Senhor Deus, o Todo-Poderoso, que era, que é e que há de vir. Baseado nesse texto, eu já ouvi gente falar: ah, porque Deus é três vezes santo. E outras pessoas dizem: ah, santo, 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 porque santo é o Pai, santo é o Filho, santo é o Espírito Santo. Então, essa expressão aqui está falando da Trindade. É uma linha teológica, uma linha teológica, um pensamento teológico que defende a ideia de que a Trindade está implícita nessa expressão santo, santo, santo. Mas o entendimento do hebraico, do grego, desses recursos linguísticos não é esse. Não é que nós cremos na doutrina da Trindade, amém, irmãos? Eu creio na doutrina da Trindade. Mas eu estou falando que esse texto aqui, ele não, não, ele tudo indica que não é que está falando que o Pai é que santo, santo, santo. Porque santo é o Pai, santo é o Filho, santo é o Espírito Santo, então essa expressão está se referindo à Trindade divina, ou Trindade excelsa, ou Santíssima Trindade, né? Santíssima Trindade, Trindade excelsa, Trindade divina, né? É sempre bom aprender umas coisinhas novas. Então aqui a gente não deve interpretar desse jeito, mas sim como um recurso de linguagem. O hebraico tem esse recurso de linguagem de intensificar. No hebraico, no grego e até nós também, a gente usa para intensificar alguma coisa.
ou alguém, né? A qualidade de alguma coisa ou a qualidade de alguém. A gente intensifica usando, repetindo 3 vezes. Esse é um recurso também do hebraico. É o superlativo, né? Santo, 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 santíssimo, né? Então, quer dizer, a gente também muitas vezes fala isso. Ah, esse bolo é muito, muito, muito gostoso. Quer dizer, você está querendo dizer que ele é gostosíssimo. Você fala muito 3 vezes ainda, né? É muito, muito. A festa foi muito, muito, muito legal. Quer dizer, a festa foi boa demais. Então, quer dizer, essa é a ideia. Então, não é questão de que Deus é 3 vezes santo, porque a gente não pode dimensionar a santidade de Deus. E também não é essa interpretação, apesar de que há uma linha teológica que diz que na expressão santo, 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 a Trindade divina está implícita. Mas a interpretação que eu entendo ser mais coerente é a questão do recurso da linguagem, de que está fortalecendo a santidade de Deus. Santo, santo, santo. É como se você falasse assim: puxa, esse doce é gostoso, gostoso, gostoso. Ele não é 3 vezes gostoso. Você está querendo dizer que ele é muito gostoso, que ele é gostosíssimo. Entendeu? Saboroso, saboroso, saboroso. Saborosíssimo. Nossa, Deus é bom, bom, bom. Deus é boníssimo, né? Olha que coisa linda. Então é por aí que a gente vai seguindo. Então é santo, santo, santo. Não, no, não na ideia de que a Trindade esteja implícita, apesar de que há uma linha teológica que defende essa colocação. Mas é o recurso de linguagem que existe também no hebraico, de intensificar a qualidade. Aqui está intensificando a qualidade de que Deus é santíssimo. E também não é coerente, né, que a gente entenda que nós estamos falando que Deus é 3 vezes santo, porque nós não podemos dimensionar a santidade de Deus. Amém? Então agora nós vamos, após falar sobre os instrumentos da santificação, a palavra de Deus, a oração, o Espírito Santo e o sangue de Jesus, e após a gente fazer consideração sobre a expressão santo, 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 que são coisas relacionadas à santidade, né, que é o tema da lição, vamos agora mergulhar na lição aqui, amém? Leitura bíblica em classe, 1 Pedro capítulo 1, versículo 13 a 21. O texto bíblico diz assim: portanto, cingindo os lombos do vosso entendimento, sede sóbrios e esperai inteiramente na graça que se vos ofereceu na revelação de Jesus Cristo, como filhos obedientes, e não vos conformando com as concupiscências que antes havia em vossa ignorância. Mas como é santo aquele que vos chamou, sede vós também santos em toda a vossa maneira de viver. Porquanto está escrito: sede santos, porque eu sou santo. E se invocais por Pai aquele que, sem acepção de pessoas, julga segundo a obra de cada um, andai em temor durante o tempo da vossa peregrinação, sabendo que não foi com coisas corruptíveis, como prata ou ouro, que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, que por tradição recebestes de vossos pais, mas com o precioso sangue de Cristo, como de um Cordeiro imaculado e incontaminado, o qual, na verdade, em outro tempo foi conhecido ainda antes da fundação do mundo, mas manifestado nestes últimos tempos por amor de vós. E por ele credes em Deus, que o ressuscitou dos mortos e lhe deu glória, para que a vossa fé e esperança estivessem em Deus. Esse é o texto bíblico base da lição, 1 Pedro, capítulo 1, versículos 13 a 21. Ainda antes de iniciar aqui a introdução, irmãos, eu queria fazer mais um enriquecimento da lição. Porque aí durante a lição eu não vou precisar interromper para falar, entendeu? Então eu já estou puxando isso agora no início da lição. No início da lição. Aqui no versículo 16 diz assim: sede santos porque eu sou santo. Jesus disse: bem-aventurados e misericordiosos porque alcançaram misericórdias. Amai-vos uns aos outros.
que a gente tem que amar a verdade, que a gente tem que andar a gente tem que andar na verdade, que a gente tem que perdoar. Por que que eu estou falando isso? Perdoai-vos, né, uns aos outros. Por que que eu estou falando isso? Porque Deus, ele tem dois tipos de atributos, dois tipos de qualidades. São os atributos comunicáveis e os atributos não comunicáveis. Atributos comunicáveis são aqueles que Deus compartilha com o homem. Deus é santo. Aliás, ele é santíssimo, né? Mas ele disse: sede santos porque eu sou santo. Então, quer dizer, ele está compartilhando conosco esse atributo. Nós também podemos ser santo. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançaram misericórdia. Deus é misericordioso, Deus é rico em perdoar. Então, é um atributo que Deus também colocou em nós, a questão da misericórdia, a questão do perdão, a questão da justiça, né? Para a gente ser justo. O amor, amai-vos uns aos outros, Deus é amor. Então, é um atributo que Deus compartilhou conosco. Misericórdia, amor, perdão, santidade, justiça, são atributos comunicáveis, Deus compartilhou conosco. Mas há os atributos de Deus que são não comunicáveis, são aqueles que Deus não compartilha conosco. Por exemplo, onipotência, onipresença, onisciência são atributos de Deus. Onipotência, ele tem todo o poder. Onisciência, ele sabe de tudo. E onipresença, ele está em todo lugar. Então, esses são atributos não comunicáveis de Deus. Além de outros, como a eternidade, por exemplo. De eternidade em eternidade, ele é Deus, né? Então, são atributos que Deus, ele não compartilhou conosco, são atributos não comunicáveis. Então, eu queria também trazer esse comentário para enriquecer a aula, sobre esses três assuntos: os instrumentos da santificação, a palavra de Deus, a oração, o Espírito Santo e o sangue de Jesus, a explicação sobre a expressão santo, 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 e os atributos comunicáveis e não comunicáveis de Deus. Tudo isso, irmãos, é para enriquecer a aula. E pode ser que o vídeo fique mais longo por causa disso. Mas é um momento de aprendizagem, é um momento de estudo. E esse conteúdo está na descrição do vídeo também. Tá bom? Vamos agora mergulhar para a aula aqui, fazer a imersão na aula. Introdução. A santidade é um atributo pelo qual o Senhor se faz conhecido. Ter consciência de que Deus é santo implica ao crente tornar-se santo também, para que possa manter-se em comunhão com o Criador durante a jornada para o céu. Nesta lição, veremos a perspectiva bíblica de santificação, bem como os estágios da santificação. Veremos também que a santidade é acompanhada da justiça, atributos divinos que não se contradizem. Apresentação da lição, objetivos da lição: apresentar a perspectiva bíblica da santificação, descrever a abrangência dos estágios da santificação, distinguir a santidade e a justiça de Deus como atributos inerentes à sua natureza. Motivação: a santificação é um processo contínuo na vida do crente, é a santificação progressiva que nós falamos. E os instrumentos da santificação estão aí para nos ajudar nisso. Quais são os instrumentos da santificação? Palavra de Deus, oração, o Espírito Santo e o sangue de Jesus. Ter uma vida santa é viver separado das práticas pecaminosas deste mundo. A mente do homem natural não entende as coisas do Espírito e acha estranho os crentes não seguirem o mesmo curso natural de pecados. A conclusão da aula, aplicação. Esse aqui é o conteúdo da revista do professor, tá? Durante a jornada rumo à eternidade, o crente não pode perder a consciência da santidade divina. É a partir da percepção de que Deus é santo que o crente prossegue em santidade e nutre uma vida de rejeição ao pecado. O fato de desfrutarmos o amor de Deus não nos isenta da consciência de que o juízo virá sobre as obras infrutuosas das trevas, as quais não podemos compartilhar.
Temos a consciência de que há um juízo, amém? Há um juízo aí que paira sobre todos os filhos da desobediência. E é por isso que Hebreus diz que nós devemos nos achegar ao trono da graça para alcançarmos misericórdia em tempo oportuno. Glória a Deus. Essa é a atitude que devemos fazer, amém? Que devemos ter. Palavra-chave, santidade, comentário, introdução. A palavra consciência nos remete à ideia de percepção a respeito de algo que está em nossa vida. Consciência, palavra consciência, nos remete à ideia de percepção a respeito de algo que está em nossa volta. É o estado em que estamos despertos, acordados e lúcidos no tempo presente, e por isso sabemos que existimos. Desse jeito, o crente em Jesus que iniciou a sua jornada de fé com Cristo deve estar consciente a respeito de viver uma vida santa, sem a qual a Bíblia afirma: ninguém verá o Senhor. Hebreus 12, 14. Nesta lição, estudaremos a importância da santidade em nossa jornada para o céu. A perspectiva bíblica da santificação é o item 1, item 1.1, santificação no Antigo Testamento. Do hebraico kodesh, santidade, é um substantivo masculino que significa sacralidade, posto à parte, que pode se referir a Deus, aos lugares, coisas, algo à parte, é algo que está separado, né? Mais comum é nós enquadrarmos a palavra santo com separado. A palavra santo não tem nada a ver com a questão de atribuir o nome de um santo, pessoa que faz milagre, essas coisas. Não, não é essa a visão do termo santo. A visão do termo santo é ser separado. Todos nós somos santos. Somos santos porque nós somos santificados. Somos santificados porque Deus nos separou. Deus chama a todos, Deus deseja que todos venham para a presença dele. Deus quer separar todos para ele. Mas infelizmente muitos dizem não, né? Então a palavra santo significa separado, resumindo. Essa palavra deriva da raiz verbal hebraica kadash, que traz a ideia de consagrar, santificar, preparar, dedicar, ser consagrado, ser santo. Ser santificado, né? Ser separado. Nesse sentido, a palavra kodesh aparece cerca de 469 vezes no Antigo Testamento como santidade, coisa santa, santuário e santuário. Outrossim, o adjetivo kadosh, muito presente no Pentateuco e em muitas músicas nossas também, né? Kadosh, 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 né? Essa música acho que alguns irmãos conhecem. Muito presente no Pentateuco, os primeiros livros da Bíblia, traz a ideia de um dia, uma pessoa ou uma nação inteiramente consagrada, separada e santificada a Deus, né? Deus ele tinha esse propósito e tem ainda até hoje com o povo de Israel, mas aqui eu estou dizendo no contexto do Antigo Testamento, ele tinha esse propósito, né, de separar Israel, de separar Israel ser uma nação sacerdotal. A missão de Israel era levar Deus para as outras nações, né? Isso foi acontecendo, a história foi se desenvolvendo até chegar em Jesus Cristo. Quando eles rejeitaram Jesus, Jesus veio para o que era seu, mas os seus não receberam. Mas a todos quantos receberam, deu-lhes o poder de serem feitos filhos de Deus, a saber, aos que creem no seu nome. E a partir dali, Deus ele levantou a igreja. E hoje a igreja está cumprindo o papel de levar a salvação, a mensagem da salvação para as nações. Um papel que era atribuído a Israel. Israel foi separado para isso.
Mas agora Deus separou a igreja, amém? Até que, né, as profecias estão aí para se cumprir, haverá a restauração de Israel. Mas esse é outro assunto, não vamos entrar aqui, não, porque senão a gente não termina o vídeo, amém? Então aqui nós estamos falando sobre separar. Tudo é separado para o Senhor, meus irmãos. Quando nós estamos na igreja, aqueles instrumentos que estão ali são separados para o Senhor. Tudo ali é separado para o Senhor. A mesa de som, o microfone, os bancos, as cadeiras, tudo. Tudo é separado para o Senhor, para a obra do Senhor. É consagrado ao Senhor. Os utensílios do templo eram consagrados ao Senhor. Nós vemos lá aquele rei que estava fazendo festa com os utensílios sagrados do Senhor e veio aquela mão. Escreveu na parede, Menemene Tekel Parsim, dizendo que ali havia uma sentença contra ele, que a partir daquele dia o reino dele não existiria mais. Então, porque foram coisas assim, nós não podemos tocar naquilo que é consagrado a Deus, que é separado para Deus. E também nós somos separados para Deus. Nós somos povo de propriedade exclusiva do Senhor, e aquele que é de Deus, o maligno não toca. Amém? No Novo Testamento, 1.2, o verbo grego hagiadzo quer dizer santificar, traz a ideia de tornar santo, purificar ou consagrar, venerar, ser santo. Esse termo abrange o sentido de o crente tornar-se puro, de modo a estar purificado e santificado por obra graciosa do Espírito Santo. Nesse sentido, no Novo Testamento, a santidade operada na vida do crente é uma obra autêntica do alto. Número 3, a santidade exigida pela palavra. Em nossa jornada cristã rumo ao céu, a palavra de Deus exige santidade em todas as áreas de nossa vida. Isso porque a palavra da verdade nos santifica. João 17, 17. Desse modo, o crente em Jesus não pode ter compromisso com o comportamento pecaminoso, visto que em sua vida diária ele tem um compromisso de buscar um estilo de vida santo, pois sabe que sem ele não podemos ver o Senhor. Sinopse 1. A palavra de Deus aponta o estilo de vida santo, sem o qual não podemos agradar a Deus. O termo santo. Santidade é um atributo de Deus e de tudo que é adequado para a associação com Ele. É um atributo comunicável, né? Porque Ele compartilhou conosco, sede santo porque eu sou santo. Somente o Senhor é intrinsecamente santo. Deus Pai é santo, assim como o Filho, ao mesmo tempo que santo é a designação característica do Espírito de Deus. O nome de Deus é santo, assim como seu braço, caminhos e palavras. Com referência ao próprio Deus, a santidade pode indicar algo como a sua singularidade e está associada a atributos como a glória, justiça e zelo, ou seja, a preocupação com a sua reputação. A morada de Deus é no céu. E santo funciona em alguns contextos como equivalente virtual de celestial. O trono de Deus é santo, e os anjos que o cercam são santos. Um corolário de santidade de Deus é que ele deve ser tratado como santo. Corolário, essa palavra está relacionada com coroa, né? Com coroação, com coroa. Ou seja, ele deve ser honrado, né, coroado, adorado e temido, né, devido à sua santidade, na beleza da sua santidade. Item 2, a santificação e seus estágios. 2.1, a realidade da santificação. A partir do que estudamos sobre os termos bíblicos a respeito da santificação, podemos afirmar que se trata de um ato, um estado e um processo pelo qual o pecador se torna santo. Em primeiro lugar, a santificação é um ato de separação do mundo. É quando a pessoa se converte.
Em segundo, ela é um processo cujo propósito é levar o cristão a se tornar semelhante ao nosso Senhor Jesus Cristo. Agora é um processo, agora é a santificação progressiva, que nós lançamos mão dos instrumentos para a santificação: a palavra de Deus, a oração, o Espírito Santo e o sangue de Jesus. Assim, a santificação busca aperfeiçoar o crente de modo que a imagem de Cristo reflita plenamente em sua vida. Nesse caso, a santificação bíblica é um processo que abrange pelo menos três estágios. A santificação inicial é a posicional. Agora você passa a ser filho de Deus, você foi separado. A santificação progressiva, usando os quatro instrumentos da santificação: a palavra de Deus, a oração, o sangue de Jesus e o Espírito Santo. E a glorificação, no arrebatamento, quando nós teremos nossos corpos glorificados e santificados, e assim estaremos com o Senhor para sempre. Com o Senhor para sempre. Amém? Número 2. Três estágios da santificação. Em primeiro lugar, a santificação do crente inicia com um novo nascimento, com a conversão, pois por intermédio do Espírito Santo, o crente é declarado justo diante de Deus, completamente regenerado, declarado sem pecado. Trata-se da santificação inicial ou posicional. Como eu disse, agora você está na posição de filho de Deus, de criatura você passou a ser filho. Em segundo lugar, há o estágio progressivo da santificação nesse mundo, em que o crente se despoja do velho homem e vai se revestindo do novo homem até alcançar a perfeita imagem de Cristo. Então é a santificação progressiva. Esse estágio leva ao último, o da glorificação. Esse é o momento em que o crente será como Jesus. Que o crente será como Jesus é. E receberá um corpo ressurreto, tal qual o do Senhor Jesus, por ocasião da sua aparição, após a ressurreição, né? O arrebatamento da igreja. Número 3, o alvo da santificação. Segundo o estudo dos três estágios da santificação, percebemos que o propósito da santificação é tornar o crente perfeitamente coerente com a plenitude do caráter divino. Nesse aspecto, todo crente regenerado é chamado por Deus para ouvir, guardar e praticar seus mandamentos, de modo que seja a sua santa habitação de Deus. Nós somos o templo do Espírito Santo, amém? Sinopse 2, a santificação trata-se de um ato, um estado e um processo pelo qual o pecador se torna santo. Para memorizar, irmãos, para aprender. Torna-se um ato quando a santificação é posicional. Na hora do novo nascimento, a pessoa agora passa a ser filho de Deus. Ele foi separado do mundo. Aí depois é um processo, é a santificação progressiva, que nós vamos lançando mão dos quatro instrumentos. Quais são? O sangue de Jesus, o Espírito Santo, a palavra de Deus e a oração. São os quatro instrumentos da santificação progressiva, até que a gente vai experimentar a glorificação, né? E aí esse é o último processo. É muito interessante a gente entender essas coisas, né? São doutrinas muito profundas, dá uma mensagem tremenda essa mensagem da santificação. Adoção de atitudes cristãs. A obediência tem duas dimensões, a positiva e a negativa. Os filhos de Deus não devem se conformar com os desejos pecaminosos que tinham no passado. Antes devem ser santos em tudo que fizerem. Isso porque aquele que os chamou é santo. Isto é, Deus é o modelo de conduta e comportamento para seus filhos. Obviamente, os filhos de Deus devem refletir a característica de santidade da família, uma característica nitidamente diferente daquela de seu antigo estilo de vida. Agora é filho de Deus, nova criatura, um novo homem. Agora ele não cogita mais pelas coisas da carne, mas agora ele cogita
pelas coisas do Espírito. Agora ele não cogita mais pelas coisas terrenas, agora ele cogita pelas coisas celestiais. Amém? E eu deixei uma explicação aqui para os irmãos no vídeo anterior. Quando a gente fala assim que não cogita pelas coisas terrenas, isso não significa que você tem que parar de estudar, que você tem que abandonar a tua vida acadêmica, que você tem que abandonar o seu trabalho, o seu projeto de abrir uma loja, de abrir uma empresa, de fazer um curso no exterior, seja lá o que for que você tenha de projeto. Abrir mão das coisas terrenas não é isso. Abrir mão das coisas terrenas é abrir mão do mundo no sentido espiritual de uma sociedade corrompida. Que não valoriza, que não prima pelos princípios bíblicos, pelos valores bíblicos, pelos valores que Deus nos ensina. É nesse sentido que nós não vamos cogitar pelas coisas terrenas. Agora, você pode e deve estudar, se preparar, ou você não quer estudar, mas vai trabalhar, vai. Não, eu não quero estudar, não, mas eu quero abrir uma loja, eu quero abrir uma empresa, eu quero abrir uma firma. Então, vai fundo e vai no seu sonho, vai procurar melhorar, vai procurar conquistar, tá certo? É nesse sentido. Deus não está condenando você para que você fique parado. Ah, não, eu não vou mais cogitar pelas coisas da carne, nem pelas coisas terrenas, então eu não vou estudar mais, eu não vou trabalhar, eu vou ficar levando essa vidinha mais ou menos, nada disso. Procure prosperar na presença de Deus. Amém? De todas as formas. Amém? Principalmente na forma espiritual e ministerial, no chamado que Deus te deu. Prosperar na administração dos talentos que Deus te deu. Porque há responsabilidade nisso, irmãos. A gente tem que ter temor disso, porque se a gente não administra corretamente os nossos talentos, a obra de Deus, ela acaba ficando prejudicada, né? Na nossa vida. E muitas vezes a gente deixa de ser bênção na vida do próximo, amém? E às vezes o próximo que eu falo é aquele próximo mesmo, no trabalho, na escola, no, na faculdade, na família. Continuando a leitura. Na terminologia contemporânea, esse relacionamento entre o pai e a conduta dos filhos é chamado de modelo de conduta. Então, qual é o nosso modelo de conduta? Seguir aquilo que Deus nos ensina em Sua palavra. Né? Seguir aquilo que Deus nos ensina em Sua palavra. Essa obrigação de santificação inclui obediência às Escrituras, pois está escrito: sede santos, porque eu sou santo. Portanto, como salvação é uma questão de graça, e aquele que convoca a salvação é santo, torna-se imperativo que os leitores de Pedro, né, da Epístola de Pedro, também sejam santos. Entretanto, a fim de que possam obedecer a essa ordem, devem adotar atitudes e condutas que estejam de acordo com seu santo modelo. Uma atitude negativa seria insistir em permanecer em sua antiga conduta de desejos pecaminosos, e a positiva seria uma atitude de autocontrole. Devem assumir a identidade de serem santos. À medida que o povo de Deus atender a essa ordem de santificar sua vida, adotará novas atitudes em relação ao pecado, ao estado, né, ao estado propriamente dito, né, o estado União, municípios, prefeituras, né, municípios, estado, o estado e a União, né? União, Estado e cidades, né? Tudo que diz respeito a essa parte civil como cidadão, e a escravidão e ao casamento. Então ele vai aplicar, vai ter uma vida correta no que diz respeito a tudo isso. O julgamento do Deus Santo, item 3. O Deus Santo. A Bíblia revela Deus como Santo de Israel. Com um nome santo, os serafins declaram a sua santidade. Nós lemos, né? Santo, santo, santo é o Senhor dos Exércitos. E em santidade ninguém pode se igualar a Deus. Desse modo, a Bíblia afirma enfaticamente que Deus é santo. Assim, ele é o nosso parâmetro para uma vida de santidade, conforme registra o texto bíblico. Santos sereis, porque eu, o Senhor vosso Deus, sou santo. Portanto, à luz da santidade de Deus, somos chamados a ser santos em nossa jornada. 3.2. A santidade exigida a todos os crentes, a todos os cristãos.
A Igreja de Cristo neste mundo é o santuário dedicado ao Senhor. Por meio do nosso amado Salvador, o Senhor Jesus Cristo, a Igreja foi santificada para apresentar-se gloriosa, santa e sem defeito diante de Deus. Por isso, como membros do corpo de Cristo nesse mundo, comprados pelo seu precioso sangue, somos exortados e convocados a andar em santidade. Empenhemo-nos a nos consagrarmos a Deus em verdadeira santidade. Empenhemo-nos a nos consagrarmos a Deus em verdadeira santidade. Muitas coisas é decisão, né? Está relacionada à nossa decisão. Igual ali nós lemos, uma atitude negativa seria insistir em permanecer em sua antiga conduta de desejos pecaminosos. E a atitude positiva seria a atitude de um autocontrole, de evitar o pecado. Número 3. Santidade e justiça de Deus. Biblicamente, a santidade e a justiça são atributos divinos que se relacionam. Como vimos, essa virtude aponta para a essência de Deus, que é totalmente puro, bem como bem afirma João. Ele é luz e nele não há treva alguma. 1 João capítulo 1, versículo 5. Tudo em Deus é santo, puro e verdadeiro. A justiça dele aponta para a sua retidão, para a harmonia de sua justiça com a lei. Desse modo, compreender a santidade e a justiça de Deus como atributos é importante para reconhecermos que ele é santo, reto, justo e verdadeiro, e que, por isso, jamais deixará o ser humano impune diante de sua rebelião contra a sua santidade e justiça. Deus não deixará o homem impune diante da rebelião de sua santidade e justiça. Porque cometer pecado, todos nós vamos cometer. Não há um justo que pratique o bem e não peque. Aquele que diz que não tem pecado faz de Deus um mentiroso, né? Porque todos nós pecamos. Mas pecar e ir à presença de Deus, se consertar, é uma coisa. Agora, outra coisa é você viver na prática do pecado. João também disse que o Filho de Deus, ele não vive pecando, ou seja, esse viver pecando é uma conduta contínua de pecado. Agora, o pecar vai acontecer, né? É igual uma murmuração. Em algum momento você tropeçou na palavra, ficou nervoso, falou que não devia, aquela coisa pontual. Outra coisa é a prática da murmuração. Todo dia, toda hora está murmurando, igual o povo de Israel, toda hora está murmurando. Então isso cansa Deus, não é verdade? Mas nós devemos fazer o quê? Igual eu falei no início, nós devemos ir ao trono da graça para alcançar misericórdia em tempo oportuno. É tempo oportuno. Hoje é o dia sobre a modo oportuno. Hoje é o dia da salvação. Para nós, hoje é o dia do conserto. Hoje é o dia de pedir perdão. Hoje é o dia de falar: Jesus, tem misericórdia de mim, porque eu sou um pecador. Preciso do Senhor, tem misericórdia. E se você ainda não aceitou Jesus como seu Senhor e Salvador, hoje é dia de você ir ao trono da graça para alcançar misericórdia e dizer: Jesus, eu te recebo em minha vida como meu único Senhor e suficiente Salvador. Perdoa os meus pecados. Jesus, eu te confesso como meu Senhor e o meu Salvador. Concede-me a presença do teu Espírito Santo. E toma uma decisão para Jesus, ao lado de Jesus. Sinopse 3. Sinopse é um breve resumo. Sinopse 3. Nenhum ser humano ficará impune diante da santidade e justiça de Deus. Mas enquanto nós temos a oportunidade, nós devemos nos chegar no trono da graça e alcançar a misericórdia em tempo oportuno. O que é graça? Graça é um favor não merecido. Mas o que é graça? Graça é quando a gente recebe aquilo que a gente não merece. O que que a gente não merece? A salvação. E o que que é a misericórdia de Deus? A misericórdia de Deus é quando a gente não recebe aquilo que a gente merece. Somos pecadores, miseráveis, merecemos a condenação. Mas pela misericórdia de Deus, nós não
recebemos essa condenação, porque a misericórdia de Deus está em Jesus. Por isso que quando a pessoa rejeita Jesus, a pessoa rejeita a misericórdia de Deus. A graça de Deus está em Jesus. Quando a pessoa rejeita Jesus, a pessoa rejeita a graça de Deus. O perdão de Deus está em Jesus. Quando a pessoa rejeita Jesus, a pessoa rejeita o perdão de Deus. A salvação de Deus está em Jesus. Quando a pessoa rejeita Jesus, a pessoa rejeita a salvação de Deus. Jesus diz: aquele que me recebe, recebe aquele que me enviou. Mas aquele que me rejeita, não me rejeita a mim, mas rejeita aquele que me enviou. Aquele que rejeita Jesus, rejeita o próprio Deus. Por isso é importante tomarmos uma consciência de qual é a nossa posição diante do Senhor Jesus, amém? E o convite que ele nos fez: vinde a mim, todos vós que estáis cansados e sobrecarregados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Vá, Jesus. Vá, Jesus. Jesus é a porta da salvação, amém? É ele quem nos conduz ao céu. Conclusão da lição. Na jornada para o céu, o cristão precisa desenvolver uma consciência da santidade de Deus para que possa tomá-la como o padrão perfeito de vida. Devemos sempre progredir em santidade desde o momento em que iniciamos a vida com Cristo até o final de nossa jornada. Estamos no tempo de ser conscientes de que Deus ama a todos e não deseja que ninguém se perca. Todavia, os que rejeitam uma vida santa e se entregam ao pecado sofrerão a condenação eterna, pois a santidade e justiça são atributos de Deus que não se contradizem. Aquilo que nós falamos, Deus ele diz, ele disse no Antigo Testamento: eis que ponho diante de vós a vida, o caminho da vida e o caminho da morte. Eis que ponho diante de vós a bênção e a maldição. As bênçãos da obediência em Deuteronômio 28, os castigos da desobediência também em Deuteronômio 28. A porta estreita e o caminho estreito que conduzem à vida eterna, a porta larga e o caminho largo que conduz à perdição. Deus ele apresenta os dois lados da moeda. Deus ele diz assim: olha, se você tomar essa decisão de crer em meu filho, você vai ter a vida eterna, mas se você rejeita meu filho, sobre você terá a ira de Deus, a minha ira estará sobre você. Se você tem Jesus, a minha misericórdia estará sobre você. Se você não tem Jesus, a minha ira estará sobre você. E Deus deixa isso bem claro, e as pessoas têm o dever, a atitude de tomar uma decisão. Qual é a decisão que ela vai tomar? Ela vai receber Jesus ou ela vai rejeitar Jesus? Ela vai entrar pela porta estreita, ela vai entrar pela porta larga? Ela sabe qual é a consequência de cada decisão. Ninguém vai ser pego de surpresa. Ninguém vai poder dizer: ah, eu não sabia. Ninguém vai poder dizer. Aquele que tem o Filho de Deus tem a vida eterna, aquele que não tem o Filho de Deus, sobre ele permanece a ira de Deus. Você tem Deus, o Filho de Deus na tua vida? Você tem Jesus na tua vida? Se você não tem Jesus na tua vida, sobre você está a ira de Deus. Mas se você tem Jesus, sobre você está a misericórdia de Deus, o perdão de Deus, a salvação de Deus, a graça de Deus. Agora, é importante entendermos que essa tomada de decisão tem que ser feita em vida, porque a morte sela o destino eterno da pessoa. Isso é muito sério. A palavra de Deus é muito séria. O duro discurso de João, capítulo 6, quando falaram para Jesus: duro é este discurso? É duro, sim. Ainda hoje é um discurso duro. Você tem que tomar uma escolha, você tem que tomar uma decisão. E a tua decisão vai trazer uma consequência, e você vai ter que assumir a responsabilidade dessa consequência. E não vai ter desculpa para falar: ah, Deus, eu não sabia.
E é por isso que nós devemos pregar o Evangelho, para que as pessoas possam ter a oportunidade de se deparar, a pessoa vai se deparar com essa opção e ela tem que saber qual é a consequência de cada uma das decisões que ela vai tomar. Se ela vai tomar uma decisão, tem uma consequência. Se ela vai tomar outra, terá outra consequência, salvação ou perdição. Revisando o conteúdo, as cinco perguntinhas que estão na descrição do vídeo. O que a palavra de Deus gera? A palavra de Deus santifica o crente, o cristão. Segundo a lição, o que queremos dizer com santificação? A partir do que estudamos sobre os termos bíblicos a respeito da santificação, podemos afirmar que se trata de um ato, um estado e um processo pelo qual o pecador se torna santo. Número 3, mencione os três estágios da santificação. A santificação bíblica é um processo que abrange pelo menos três estágios: a santificação inicial, posicional, o novo nascimento. Santificação inicial, posicional, o novo nascimento. Agora você tem a posição de ser filho de Deus, foi separado do mundo. A santificação progressiva, que é a que nós estamos vivendo, essa santificação que nós temos que lançar mão dos quatro instrumentos de santificação: a palavra de Deus, a oração, o sangue de Jesus e o Espírito Santo. E a glorificação, que é quando nós tivermos nossos corpos transformados e glorificados, seremos semelhantes a Jesus e estaremos para sempre com Ele. Então, os três estágios é a santificação inicial, posicional, santificação progressiva e glorificação. Como a Bíblia revela Deus? A Bíblia revela Deus como o Santo de Israel, com um nome santo. Os serafins declaram as suas santidades, Isaías 6:3. E em santidade ninguém pode se igualar a Deus. Primeiro Samuel 2:2. Primeiro Samuel, porque é livro. Primeiro livro de Samuel. Por isso que o numeral fala no masculino. No Antigo Testamento, o numeral é no masculino. Primeiro Samuel, primeiro Reis, primeiro Crônicas. Porque está implícita a palavra livro. No Novo Testamento, primeira Tessalonicenses. Está no feminino, numeral. Por quê? Porque está implícita a palavra carta ou epístola. Primeira carta de Paulo, primeira epístola de Paulo aos Tessalonicenses, primeira Coríntios, primeira epístola de Paulo aos Coríntios. Então, aqui em 1 Samuel, primeiro livro de Samuel, ninguém pode se igualar a Deus. Número 5. Para o que a Bíblia aponta a santidade de Deus? Aponta para a essência de Deus, que é totalmente puro, como bem afirma João, ele é luz e nele não há treva alguma. Primeira João, primeira epístola de João, capítulo 1, versículo 5. Vocabulário, lida, ato ou efeito de lidar, labuta. Lida é o passado de ler, né? A epístola foi lida, mas aqui no caso, lida aqui no caso tá querendo dizer luta, né? Luta, labuta, a lida do dia a dia, você vai lidando, vai lutando, né? Lida é labuta, é luta. É nesse sentido que está aqui no termo a palavra lita, lida. Assim, meus irmãos, nós terminamos. Ficou um pouquinho maior esse vídeo, mas o conteúdo também foi muito rico. Eu vou deixar o máximo de informações possível na descrição do vídeo para você consultar. Se você quiser copiar o conteúdo da descrição do vídeo, cola no Word lá no seu computador e vai fazendo um arquivo lá com os estudos e você vai ter matéria para você estudar, pesquisar, aprender e isso vai te ajudar na pregação, isso vai te ajudar na evangelização, isso vai te ajudar nos estudos bíblicos. Você vai desenvolvendo um conteúdo, você vai desenvolvendo uma argumentação, você vai tendo uma mensagem mais interessante. As pessoas vão desejar te ouvir e o Espírito Santo vai te usar na pregação da palavra de Deus. Amém? Nós pregamos, nós falamos a palavra e a voz do Espírito Santo alcança os corações. Desejo que Deus te abençoe ricamente em nome do Senhor Jesus Cristo.